Estamos certinhos e aqui está tudo. No future at all. They wanna keep us out, can't hold us down anymore. We gonna rise till we fall. When we hit the bottom, nothing gonna stop us. Climb to the top with you. We could be the greatest ones who never made it. Yeah, I could be talking to you. They tryna hate, but ele é Calvin Manager da América Latina do Tinder. Por favor, receba com carinho André e Oreo. Boa tarde, São Paulo. Obrigado por ter vindo hoje. Acho que todo mundo sabe que estamos vivendo um momento único na história. É a quarta revolução industrial, na verdade é a revolução digital. Isso faz com que tudo esteja mudando, né, a respeito dos paradigmas tradicionais, do como a gente trabalha, de como a gente absorve conhecimento, do nosso papel no mercado de trabalho. Só que nem todo mundo percebe a importância de mudarmos desde dentro nossas competências que são aplicáveis a esse mundo em constante transformação. Então, a tecnologia ela não está mais crescendo de forma linear, mas sim de forma exponencial. Isso está gerando o famoso cenário VUCA, um cenário volátil, incerto, complexo, ambíguo. Então eu vou passar hoje 6 competências que elas são fundamentais para os profissionais de hoje aplicarem o DNA das próprias empresas, dos próprios negócios, para poder aproveitar das enormes oportunidades que esse cenário proporciona. Senão a gente vai perder essa enorme oportunidade e vamos perder para a concorrência que a cada vez mais está maior porque as barreiras para a entrada nos mercados diminuíram drasticamente. Tudo começa com o conceito de metanoia, um conceito que eu resgatei desde a época do colégio, quando eu estudei grego antigo, que significa mude sua cabeça, mudar seu pensamento, sua ideia. Em português moderno é pensar fora da caixa. E essa competência que resume todas as outras que são necessárias nesse mundo em transformação digital. Então agora é o horário da palestra, então nos vemos lá. Flexibilidade cognitiva é a capacidade do nosso cérebro de ter múltiplos pensamentos ao mesmo tempo e de transitar entre várias áreas do saber com rapidez. Na verdade, assim, ele é a capacidade do nosso cérebro de se adaptar a diferentes situações com rapidez. E nesse cenário, é o que a gente mais precisa. Não é necessariamente a gente absorver conhecimento, mas saber como aplicá-lo com rapidez nesse cenário. Vou contar um pouquinho mais da minha trajetória. Meu primeiro emprego foi de salva-vidas em Gênova, na cidade onde eu nasci. E depois eu fui fazer, na época da faculdade, intercâmbio no Egito, onde eu estudei árabe, lá no meio do deserto, na Universidade Americana. Meu primeiro estágio foi na empresa do meu pai, de volta na Itália, que chama Italmed. Vocês podem ver, inclusive, que já estava destinado a trabalhar no Tinder pelo nome. Depois eu fui para os Estados Unidos. Eu sou formado economista e fui fazer o mestrado em relações internacionais. Antes de vir para o Brasil, fiz um ano de consultoria em Salvador, na América Central, desenvolvendo uma política de energias renováveis para o governo lá. E hoje eu estou no Brasil há 7 anos, trabalhando, né, com tecnologia, com esse mundo mobile e tocando esses projetos também além do Tinder. Qual o fio condutor disso tudo? Que se a gente for pensar, talvez a gente não ache. A verdade é que não tem. Talvez o gosto esteja justamente nisso. Porque uma trajetória dessa, hoje, que olhando para trás, ela é uma trajetória que prepara você para desenvolver essa flexibilidade cognitiva. O sofrimento é o agente incentivador de mudança preferido pela natureza. O que, que isso quer dizer? Na verdade, se a gente ficar pensando numa criança de 3, 4 anos explorando a casa, andando aqui, sabe? Você fala, filho, na cozinha, quando você vê um fogão ligado, você não toca nessa panela, porque essa panela vai ser quente, você vai se queimar. O que, que essa criança vai fazer? Ela vai tentar tocar naquela panela até ela se queimar. E ela só vai mudar o próprio comportamento no momento que ela sentir essa dor. E essa é uma dor física. Mas estudos comprovam que nosso cérebro não diferencia muito entre dor física e dor mental. Até se a gente ficar pensando, né, no efeito que o estresse tem na gente, tem nossa barriga, né?
Então, o que que acontece? A dor mental também, ela é realmente transformadora. O modelo de hoje é H2H, human to human, né? Mais de 50 mil anos atrás, quando o Homo sapiens, né, evoluiu como espécie, todas as outras espécies de homínida, eles se extinguiram, o que diferenciava o Homo sapiens era, bom, o neocórtex, que é a capacidade do cérebro, a parte do cérebro que está atrás do pensamento racional, mas também a capacidade de cooperar, né? Eles se juntavam em tribos, né, de até 150 pessoas, e justamente essa capacidade de cooperar estava atrás da evolução que nós tivemos como seres humanos. E hoje as tribos não são mais de 150 pessoas, nós temos exposição a milhares de pessoas constantemente, de forma física, de forma digital. Então isso faz com que, paradoxalmente, nos sentimos mais sozinhos, tá? Então temos que voltar a priorizar o papel do ser humano, o centro da experiência, para realmente aproveitar de um oceano azul de oportunidades. Seja sem fins lucrativos, para realmente ajudar as pessoas, seja com fins lucrativos, oportunidades enormes de negócio. Tem um monte de lacunas que líderes de mercados não estão preenchendo. É aí onde volta esse conceito de inovação com familiaridade. Nós não temos necessariamente que identificar algo extremamente novo, mas precisamos resolver lacunas. E o Tinder fez isso com 5 passos principais. Primeiro, a introdução do swipe, um elemento de gamification. É um elemento que faz você passar mais tempo na plataforma. Eu não sei, mas eu já ouvi muitas pessoas que usam Tinder para pegar sono à noite, quando ficam com insônia, né? Parece jogar Candy Crush de alguma maneira, mas enfim. Segundo elemento, elemento de match. Isso volta à análise que a gente fez do que o aplicativo tem que priorizar a experiência das mulheres. O match, paradoxalmente, não existia nas plataformas tradicionais. O que que acontecia? Eu via o perfil de uma pessoa que eu gostava, mandava mensagem, ela recebia e dizia: por que que eu tenho que receber mensagem desse cara? Não tenho nada a ver com ele, não gosto dele. Isso era algo que a indústria aceitava como status quo. A gente desafiou isso e disse: não, as pessoas só podem se comunicar se elas tiverem expressado interesse mútuo. Isso mudou totalmente a experiência do usuário. E eu acho que também a gente pode falar com propriedade, porque o Tinder se tornou, ano passado, o aplicativo que mais faturou no App Store do Brasil e do mundo. Então, eu acho que a gente conseguiu acertar nosso modelo de negócio, mesmo tendo lançado o aplicativo de forma gratuita, né, para quem utilizou lá antes de 2015. Eu quero voltar um pouquinho atrás e resgatar o conceito de metanoia e desafiar você a explorar seu potencial. Tá? Quero que você coloque seu cérebro lá fora para se expor a diferentes situações, mudar sua rotina, né, conhecer novas pessoas, nem sempre escolher o caminho mais fácil e desafiar suas crenças. Até porque é só assim que você vai aproveitar as enormes oportunidades que esse cenário de transformação digital proporciona. Obrigado. O André, foi uma grata surpresa que a gente teve esse ano nos eventos da RD. A gente está aqui em São Paulo agora, é o terceiro evento que ele está fazendo com a gente. Fez Rio, Bogotá, agora São Paulo, e vai com a gente para Floripa para fazer o RD Summit, um evento para 10 mil pessoas. E o melhor é que ele não fala só de Tinder, ele fala de transformação digital, que tem tudo a ver com os eventos da RD, e a gente é muito grato por isso.